Bom dia, familhinha que já chega dando like. Tudo bem com vocês? Aqui dentro do carro, esperando o papai da Lara. Comendo pirulito. Falando baixinho porque o Leão tá dormindo. Comendo pirulito. Exportando vídeo pra editar pra vocês. Comendo pirulito. E hoje nós vamos para um lugar muito legal. E eu vou filmar tudo pra vocês. Que é onde a gente vai passar o Réveillon. Papai tá ali numa loja. Essa bem aqui, ó. De bebê. Ele foi ver se a gente arruma uma cadeirinha pra carro, porque a gente vai pegar uma hora de estrada e comprar uma boia também pra esse pequeno aqui, que lá tem piscina. E aí ele vai querer entrar, né? Com certeza. Agora são 11:03 da manhã. Eu vou filmar pra vocês até 11:03 da manhã de amanhã. Sim. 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 Sítio! Ah, gente, olha essa boia que linda que o papai comprou pra ele. E já temos o cadeirão também, né, papai? Tá empolgado, papai, pro sítio? Muito, tô vendo. Ai, me dá muita ânsia de vômito. Dor de cabeça. Acabei de tomar um remédio pra ver se melhora um pouco. Né, fofa? Minha fofinha tá aqui. Dorme, não dorme. Lian já capotou. Parei no mercadinho pra comprar shampoo e condicionador. Daí aproveitei e peguei picolé pra gente. Né? Larinha, amo de? Limão e de palito. Limão e de palito. Não gosto de massa. Lian, capotado ainda, ó. E a gente já tá no mato, ó. É só mato e terra vermelha. Olha aí, ó. Chegamos. Que delícia. Olha as árvores bebezinhas. Cadê, Lara? Ali. Tem o quê? Árvores pequitinhas. Estão crescendo, né? Tem o quê? Abre a porteira, meu povo. Ó, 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 os passarinhos. Deixa eu ver como que a gente abre isso aqui. Acho que tá fechado por dentro. Ih, tá fechado. Era só botar um pouquinho de força, tava aberto. Olha o tamanho dessa formiga. Caraca! Cadê? Olha lá, Larinha. Tem uma cachoeira ali, ó. Vou esperar o Gil entrar pra eu fechar o portão. Olha isso. Dessa vez a gente vai tentar ir lá na cachoeira. E é de onde tá vindo essa aguinha aí, ó. Lá em Simão. Que delícia! Lá vai o papai. É por um outro portão e o Lian acordou, tá chorando. Agora sim chegamos, hein, dona Lara? É verdade, a casa... Dessa vez a gente vai ficar aqui em cima. Não vamos ficar lá na casa de baixo, que a gente sempre fica. Olha a casinha na árvore que a Larinha ama. E um pula-pula. Eita, o pula-pula tá meio zoado. Olha lá, o Cláudio tá apresentando o Tião pro Lian e pra Larinha. Olha a carinha deles. O Tião é bem bonzinho. O Lian adora, tá com o pé na areia, na areia, já na grama. Que delícia! Olha lá, a tia Claudinha, ó. Já tá nativa com os dois. Eles não têm paciência pra nada, já quiseram ir pra casinha. Tudo isso aí, Larinha. Isso tudo. Tudo isso, a gente tem que pegar e levar ali pra montar o pula-pula. A gente vai trocar, na verdade. Tá tudo novinho, ó, que a Claudinha comprou. Vamos que lá. Top. Eu já tô pronta. Então vamos. Ale, trabalhando. Vai, Lian. Trabalho. Ó, Lian, leva esse aqui lá também. Vem, todo já. Mundo ajudando. Vem, olha lá, vai com a Dada. Tá pensando o quê? Ele ajuda. Ale, pessoal. Ale. Obrigada. Vamos. Vem, menino. Vem, gatinho. É, a planta, né? Ó, tem que substituir esses aqui. Isso, Larinha. Agora a gente substitui esses aqui. Tem que tirar esses. Não sei como eu vou tirar isso. E colocar os novos. Aqui, ó, já consegui tirar esse aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui é pra trocar. Tá vendo? Aí a gente coloca esses novos que tem aí, ó, do vó. Pode botar esse aqui? Pode. Pega um amarelo, Larinha.
Aí você coloca aqui, ó. Pode botar isso aqui? Muito bem. Pode, Lu. Isso aí, Lara. Aí, perfeito. Olha lá, ó, já terminamos, já trocamos todos. Agora é hora de trocar esse daqui, ó. Que é essa proteção que fica aqui nas molas. E ela tá onde? Acho que ficou lá na mesa. Tá bom. Perfeito isso, Larinha. Agora a gente vai substituir esse aqui, ó. Tá novinho. A Larinha tá tirando toda a sujeirinha antes. Muito bem. E o Leandro já tá lá embaixo, ó. Fica olhando a água cair. Que legal, hein, cara? Que top! Daqui a pouco a gente vai lá na piscina. Que delícia! Morrendo de calor. Olha isso. Já tá querendo aproveitar. Larinha, devagarzinho pra ele não assustar. Aqui, ó. A gente tem agora essa parte da rede, que é o que a gente vai usar pra proteger. Colocar tudo em volta do... Não, não pula não, filha. Não pulei. Vem, Lian. Eu não tô pulando. Senta, senta. Isso, perfeito. Pra gente proteger, entendeu? Que delícia esse macarrão. Nham, nham, nham. Gosta. Tem franguinho na panela. E ó, eu terminei de montar o pula-pula. Já posso ser contratada, tá? Se precisar de alguém pra montar seu pula-pula, chame Rê Andrade. Olha lá. Ó, oh, que esperto, hein? Olha só que delícia a comidinha. Nossa, a Lara jogou tudo em cima da bichinha. Todo mundo num sorvete. Complicada, complicada. O que aconteceu? O meu sorvete está quebrando. Agora vamos nos fuder no cartão mais, né? Que delícia? Delícia. Eu tô bebendo. Fala, delícia. Cara, delícia, sorvete de limão. E aí, você gostou? Sim. É? Come mais da couve, come. Come, come. Aqui, é dá uma mordidinha aqui. Ah. É bom? Que delícia, hã? É bom? Que delícia, mamãe. Meu Deus. É bom? Não, é melhor a caixa aqui, ó. Fala assim, papel é mais gostoso que couve. Ó, esse aqui é o hortelã. Vem sentir o cheirinho dele pra você ver que bom. Vamos tirar uma folhinha. Cheira. O cheiro é bom? Hã? Sente o cheirinho, Lara, do hortelã. Sente. Ai, caiu. Cadê? Bom? Delícia, né? Come? Quer provar? Pode provar. Você já chupou bala de hortelã? Não? É bom. Vai lá. E aí? Gostoso? Mais ou menos. Mais ou menos? Olha lá, Lian. Prova hortelã. Prova hortelã. Come um pedacinho. Come. Meu Deus, come um pedacinho. É bom? Cala, bonita. E aí? Bom? A Lian tá provando couve agora. Delícia? É, né? Lian, não mata a formiga, Lian. Deixa a formiga em paz. Mas ela tá feia, não, tadinho. Deixa ela. Não mata, não. Tá? Eles estão querendo matar a formiga. Olha, já são 7 horas da noite. A gente tá lavando aqui o que fez. Pra ficar cheirosinha, né? Já dei banho no Lianzinho também. Pra gente poder jantar agora. X! Eu vou te matar! Delícia cremosa da minha vida! Vamos deixar o Lian quentinho, porque lá fora já tá meio friozinho, né? Tava mó calor. Agora já tá fresquinho. Aê! Saúde! Saúde! E aí, Cajão? Bom dia, bom dia, bom dia! Olha que maravilha acordar assim, hã? Acordamos agora, já arrumei
Quer dizer, dei uma organizada aqui no quarto, né? Que tava uma bagunça aqui nas minhas roupas. E o Lian já tá lá fora brincando. A Larinha não dormiu com a gente. Tá dormindo lá em cima com a Roberta, que é uma filha de uma amiga. E é isso. Bora começar esse dia, aproveitar um monte. Já estou aqui com as minhas vitaminas pra eu tomar. Porque eu tô com probleminhas, entendeu? De falta de vitamina. Daí a minha ginecologista me passou essa vitamina aqui. E é isso. Vou tomar agora. Olha a Calamonita! O que que Calamonita tava fazendo lá fora? Hã? Matando formiga? Ih, Larinha, vem aqui, filha. Deixa a titia. Olha a Larinha Monita. Dormiu bem, gatinha? Sim? Vai querer ir na piscina? Sim? Olha só. Afoga na cama da tia Claudinha. Vai cair aí, menina. Olha isso. Deixa eu ver se a água tá quentinha. Tá bem geladinha, né, Lian? Cuidado pra você não cair aí. Hã? Atenção. Ele quer fazer tudo igual. Olha! Já socou a perna. Ai, ai, ai. Ainda não, né? Tem que esperar esquentar mais um pouquinho. Olha lá, a tia Cláudia vai tirar os bichinhos. A abelhinha. Olha os passarinhos, que lindos! Quanto passarinho lindo! Uau! Lianzinho melhorou, mas não tá 100%. Às vezes ele fica bem, às vezes fica bem irritado. Né, filho? Aí ele acabou de tomar um TT. Tô tentando distrair ele aqui com a natureza, que é gostoso. E agora a gente vai visitar a Larinha na casa dela. Olha que escada bonita da casa da Lara. Ô, Lara, você limpou a casa, mas você não limpou a escada? Tá toda suja essa escada? Não. Essa faxina não ficou bem feita, não. Mamãe, ela só passou um negócio. Nossa, que absurdo, tia Li. Tem que passar um pano aqui, ó. Tá muito sujo a cara dela. O chão tá sujo. Deixa eu ver essa sua casa aí, me apresenta. Mostra pro pessoal sua casa. Vai lá, Lian, entra na casa da sua irmã. Ai, Dudu! Que legal essa casa, hein? O que, que tem aqui? É um armário? Uau, tem brinquedo aí? Não. Tá vazio? Tá vazio. Só quantas portas nessa casa, hein? Cuidado com o dedo, Lian. Esse aqui é pra você trabalhar ou pra você estudar? Não, mamãe. É o que é isso aqui? De comer. Ah, de comer, gente. Olha. Você vai comer com essa vista maravilhosa aqui. Adorei. Não, Lian. Curti não pega demais. Folhas. Olha lá, Lian, janelinha, ó. Vem abrir não a janela. Não pega as folhas. Aqui, Lian, ó. A Lian janela. A Lian adora abrir e fechar. Aí, pronto. Distração. Olha a varanda gigante que tem na casa dela. E ele vai que vai. Olha eu aqui. Oi, oi. Eita. Você deu um beijinho? Yeah. Ai, ai, ai. No rosto, Larinha, no rosto. Quer fechar? Não entendi. Isso. Ah.